skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. I Kalika. Aí, tropa. Olha como é que fica. É louco, família. Ele começou a usar regerite, mano. Olha lá. Ficou até bonito. Olha lá, mano. Ô, viado, só tomar cuidado pra você não dar uma freada no meio do caminho. Mano, eu tô pressentindo, cara, que vai dar merda isso. Ô, caramba! Claro que eu tô gravando, velho, mas eu fico numa velocidade absurda do caramba aí, parece até que entrando no Cleitinho de Furiosa. Rapaziada, se algum se correr algum erro aí, é culpa dele. Ô, caralho! Ô, filha da mãe! Fei! Eu tô gravando, velho, mas eu tenho que frear ao mesmo tempo, né? Mano, por favor, só não vai frear com eu no caminho? Aí, rapaz. Não, fala que você gravou aí. Não. Ai, caralho. Só tinha mina de roupa curta. Não, lá também, só tinha É. Tá pega, mano, aí. Aí não virou de droga. Ele ficou de droga. Desse cara de bike. Olha lá, tropa, olha lá, ó. Gravei. É nem de droga, não, menino. Tá, pega. Olha o carro, viado. Tá, pô. E é um jacaré bordado, hein? Me ajuda, filho. Porra, tá muito escuro. Ô, Fê, eu só não trouxe chinelo, viado. Vai, carai. Olha de escrão. Toma cuidado. Vai. É isso que o seu amigo vira cameraman. Tá pego. Tá pega. Deu, tô gravando. Mano, se você for pra descer lá pra baixo, lá não vai dar pra eu gravar, não. Por causa que vai ter que frear muito. Vai, caralho. Bota essa parte. Ô, Lucas, essas partes aí que nós tá xingando, mano, é dando um zerrinho, né, viado? Corta aí. Ai, mano, ai. É nem enjoado, não, menino. Fê, vai mais na frente aí, mano, pra eu não bater. É, viado. Ó, vai respeitando, família. Caralho, sofreu um acidente. Pegou fimose. Mano, tropa, daí tá numa rua cheia de buraco. Caralho, viado. Rapaziada, essa daqui não é a rua lá de casa, não. Essa daqui é outra rua lá de baixo, que é uma da casa do caralho.
Vai, viado, vai andando. Se não é um profissional, o Cleitinho com o Cocoricó, viado. Caralho, mano, essa parte eu não gravei, não. Vai de novo. A porra. Eu vou bater, viado. Eu vou bater, porra. A moto. Vira pra cá. Como que você bateu aí, velho? Mano, eu sou o cameraman mais profissional do mundo. Pode... Olha o carro, viado. Ó, tropinha, vai segurando. É um maconheiro empresa. Vai bater no carro aí, ô porra. Esquece, família, descendo essa do table, quer aprender inglês. Tá porra, viado. Eu vou bater. Gravar você na calçada? Tá. Toma cuidado. Tá pega, família. Grava eu agora, viado. Grava eu. Fechou. Descendo, mas... Vai, para abre, viado. Pedro Bikes. Cadê esse famoso? Chama, viado, chama. Chama, cor. Ai, calica. Olha as minas, tropa. Ave Maria. Bora atrás das minas. Bora, pega a bike. I'm giving to the lesser fight.